Jesus Cristo. Por que este homem fez tanto sucesso? Por que há tantas falsas religiões que usam seu nome para atrair fiéis? Será que ele é o Messias? Por que o judaísmo não acredita em Jesus Cristo como o enviado de Deus, o Messias? Estas e outras perguntas te respondo agora. Fique comigo até o final. Eu sou Sadraque, você está no canal A Religião Certa. No princípio era o Verbo. E o Verbo estava com Deus. E o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por Ele, e sem Ele, nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida. E a vida era a luz dos homens. E a luz resplandece nas trevas. E as trevas não a compreenderam. Houve um homem enviado de Deus, cujo nome era João. Este veio para testemunho, para que testificasse da luz, para que todos cressem por ele. Não era ele a luz, mas para que testificasse da luz. Ali estava a luz verdadeira, que ilumina todo homem que vem ao mundo. Estava no mundo, e o mundo foi feito por ele, e o mundo não o conheceu. Veio para o que era seu, e os seus não o receberam. Mas, a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, aos que creem no seu nome. Os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. E o Verbo se fez carne, e habitou entre nós, e vimos a sua glória. Como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Esta é uma das mais lindas passagens a respeito de Jesus Cristo. João Batista foi o profeta escolhido por Deus para preparar o caminho do Senhor. Mas de fato, o que Jesus veio fazer na Terra? Por que foi tão odiado pelos antigos, e por que é tão amado por nossa geração? A Bíblia nos apresenta uma narrativa profunda e bela a respeito de Jesus Cristo. Segundo o livro sagrado, Jesus foi enviado por Deus para salvar a humanidade, a qual teria se afastado do plano divino ao dar ouvidos à voz da serpente. Símbolo do diabo. Deus então retira o status que permitia ao homem usufruir de vários benefícios terrenos. A partir desse momento, a vida de Adão e Eva tornou-se cada vez mais difícil. A desobediência os colocou em uma situação complicada. Ao lidar com o primeiro crime protagonizado pelo próprio filho, quando Caim mata seu irmão Abel. Nesse tempo, nasceu Abraão, a quem Deus enviou para longe de seus parentes, a fim de evitar conflitos. Mesmo assim, crimes e pecados continuaram a crescer. Deus então enviou Noé, que salvou sua família, destruindo todos os que não haviam dado crédito à mensagem do dilúvio. No entanto, o problema persistiu, o pecado continuou a se espalhar. O povo foi escravizado no Egito, até que Deus enviou Moisés para resgatar os hebreus dessa opressão. Livres de Faraó, Deus escreveu com seu próprio punho os 10 mandamentos, a fim de estabelecer limites para os homens. No entanto, o povo se mostrou bárbaro e rebelde. Mesmo após enfrentar o deserto, experimentar o maná e testemunhar o mar vermelho se abrir por um milagre divino, os hebreus ainda não compreendiam a mensagem de Deus. Finalmente, Deus os levou à terra prometida, a terra de Canaã, onde manava leite e mel. Mais uma vez o povo não aprendeu. O pecado continuou a dominar a humanidade. O Criador destruiu Sodoma e Gomorra. E confundiu a língua dos homens, quando tentaram construir uma torre para chegar ao céu. Nesse tempo, vários profetas já haviam sido usados por Deus, a fim de coibir o pecado. No entanto, nada disso foi capaz de conter as transgressões. Deus, então, enviou seu único filho à terra. Mas Jesus foi negado por Pedro, traído por Judas por um punhado de dinheiro, e morto pelas mãos do seu próprio povo. Um ladrão foi solto, enquanto Deus foi condenado. Os discípulos que caminharam com Jesus, mesmo testemunhando dezenas de milagres, quando viram a morte do Salvador,
pensaram que o plano divino havia fracassado. No entanto, as mulheres, lideradas por Maria Madalena, foram as primeiras a avistar o Senhor ressuscitado e glorificado. Tomé, um dos 12, a princípio não acreditou. Vemos aqui que o trabalho das mulheres é superior ao dos homens. Seitas valorizam o ensino de Paulo e desprezam o de Jesus. Gente, eu fico pasmo quando vejo seitas segregarem as mulheres. Após narrar todo esse texto, algumas perguntas permanecem sem resposta. Por que os líderes religiosos enganam as pessoas, usando o nome de Jesus? É muito fácil responder. O verdadeiro evangelho abriu falência. O dinheiro tomou o lugar do Senhor. A bem verdade é que Jesus nunca fundou religião alguma. Pelo contrário, ele veio destruir a hipocrisia. Religião nada mais é que invenção humana. O grande problema em si não está na religião, mas no propósito em que as inventam. Quem está no canal há mais tempo tem acompanhado estudos a respeito de seitas. Perguntem a elas qual delas está com a verdade. Todas, sem exceção, se acusarão entre si. Apoiadas sob falsas revelações, tentam a todo custo atrair fiéis. Vamos fazer uma breve comparação, só entre algumas. Maranata, só eles possuem o mistério, a revelação, demais são vistas como mescla, religião de homens. As testemunhas de Jeová vai dizer que ela é a única testemunha. Demais são satânicas, do diabo. Adventista, diz ser a única a cumprir toda a lei. Demais são do diabo, conforme disse a falsa profetisa Ellen White. Congregação cristã é a própria graça de Deus. Os mórmons se consideram a igreja verdadeira que Deus está reunindo. Queridos, todas, sem exceção, fundadas sob falsas revelações. Todas possuem livros próprios ou dizem falar com Deus diariamente. Cuidado com esse tipo de seita que se diz religião. Aliás, a Maranata nem se considera religião, tamanha altivez. Qual o objetivo? Dízimo, só o dízimo. Seitas não estão preocupadas com a dor das pessoas. Os grandes líderes das seitas procuram levar uma mensagem até bonita, atraente, mas Jesus não passa de pano de fundo. Todo o sistema está construído para enriquecer os donos ou a instituição. Irmãos, não precisamos de templos. Deixe isso para os incautos. Tenho recebido centenas de perguntas do tipo: qual é a religião certa? O que devo seguir? Qual fala a verdade? Queridos, a única mensagem que Jesus deixou foi o amor. Esqueça toda a bobagem que colocaram em sua mente. Muitos já sabem o que eu sigo e as razões pelas quais escolhi este caminho. Eu não vivo o cristianismo como vocês. Eu tenho uma visão muito diferente. Mas respeito toda forma de fé, a tal ponto que estou aqui produzindo conteúdo para ajudá-los. Eu gostaria de falar sobre outras religiões. Sobre a Umbanda e Candomblé, por exemplo. Mas vi a necessidade de vocês, e tenho prazer em poder ajudar neste processo de desobsessão das seitas. Coloque em sua mente que igreja é um clube. Enquanto você paga, é bem recebido. Parou de pagar, será descartado. E dízimo não é só o dinheiro. Também é o chamado trabalho voluntário. Algumas seitas adoram dizer que não cobram dízimos. Mas vivem pedindo doações, o que é a mesma coisa. Apenas mudam a forma de extorsão. E gostam de escravizar incautos. Usam os bitolados para construir seus templos. Tiram seu fim de semana, a fim de ganhar com sua mão de obra. Chegam ao ponto de querer proibir seguir certas profissões e até mesmo de estudar à noite. A verdade é que não querem perder os já manipulados. Todo crente que estuda tende a se libertar das seitas. É um processo natural, e as seitas sabem disso. Por esta razão, não estimulam o estudo da Bíblia. Gostam que o adepto estude o que eles mandam. Não se esqueça de votar nas enquetes que disponibilizo na aba Comunidade. Axé para quem é de axé. Amém para quem é de amém.